alegria poder conversar com você de novo e dizer para você que é um prazer poder falar da palavra de Deus, poder trazer essa palavra que vai te abençoar, nortear seu dia. Então, quero partilhar com você o Salmos 40, versos 4 e 5. É uma delícia poder ouvir esse salmo, ler esse salmo, onde Davi diz: Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não pende para os arrogantes, nem para os afeiçoados a mentira. São muitas, Senhor, Deus meu, as maravilhas que tens operado e também os teus desígnios para conosco. Ninguém há que se possa igualar contigo. Eu quiser anunciá-los e deles falar, mas são mais do que se pode contar. Davi está aqui expressando a sua gratidão e está também trazendo para nós, mostrando para nós a grandeza de Deus. São tantos livramentos que o Senhor trouxe para Davi, e são tantos livramentos que o Senhor traz para nós que muitas vezes a gente não consegue nem falar, nem contar. Davi queria expressar, mas não conseguia nem contar. Por isso ele traz essa ênfase aqui: bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança. Hoje eu queria desafiar você a colocar a sua confiança no Senhor. Nós seremos bem-aventurados. O Senhor não vai nos desamparar, muito menos nos envergonhar. E se nós observarmos quanto de livramento nós já tivemos na nossa história, nós podemos ter mais um hoje, mais um amanhã, mais um depois da manhã, porque o homem, bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança. Nós não vamos ficar olhando para os outros, não vamos ficar olhando para o Senhor. Nossos olhos estão no Senhor e é dele que virá o nosso socorro, é dele que virá as muitas bênçãos em nome de Jesus. Davi não conseguia contar, não conseguia enumerar ou numerar a quantidade de livramento que o Senhor dera para ele, né? Ele falava: Oh, que maravilha, o Senhor tem operado grandes maravilhas no nosso meio, e tem mesmo, o Senhor tem operado maravilha no nosso meio, na sua vida, na sua família. Nós vamos continuar confiando no Senhor. E esse dia eu convido você a estender seus olhos aos céus, suas mãos aos céus, e dizer: Senhor, eu continuo confiando no Senhor. Que Deus te abençoe e que você continue tendo livramentos no Senhor, em nome de Jesus. Fique em paz e que a graça de Deus envolva você nesse dia, um dia de vitória.